Animais que você nunca deve encostar na vida. E o último está entre os mais perigosos. Mas antes, comenta aí se você prefere 1 milhão. Escreva dinheiro, mas se prefere sua família, curta o vídeo e deixe um coração nos comentários. Vespa mandarina gigante, a maior vespa do mundo. Sua picada é extremamente dolorosa e pode provocar reações graves em humanos. Dragão de Komodo é o maior lagarto do planeta. Sua mordida contém veneno capaz de enfraquecer rapidamente a vítima. Caravela portuguesa. Apesar de parecer apenas uma água-viva bonita, seus tentáculos liberam um veneno potente que pode causar dores intensas e queimaduras graves.